Ô, novinha, eu quero te ver contente. Não há. Fala, galerinha, aqui no meu canal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo. E a gente tá trazendo mais um vídeo pra vocês, fazendo o desafio da Tamarina. Aqui, pega o teu aí, papá. Aqui, ó, onde aqui, ó, pode pegar. Não pode Fazer careta, mandaram lá nos comentários, né, galera? A gente ainda vai fazer pão com pasta de dente, mas a gente não fez ainda porque a gente não comprou o pão, mas tá com R$1,50. Mas R$1,50 eu acho que dá pra comprar o pão. Porque são dois pão, né, galera? Pra mim e pra ele. E sem mais nenhuma enrolação, vamos pro vídeo. Voltamos! E trazendo de novo. E não pode fazer careta, como prometemos. Porque o bagulhozinho a gente só um caralho. Deixa eu botar água. Peraí, não. Vou botar água na nossa jarra que a gente fez o desafio do ar. Vou botar pra mim também. Mas tem que ser água gelada. Não, já é gelo aqui. Água fria. Mas pra que água fria? Água gelada não é igual. Aqui, água fria com água gelada. Galera, finalmente estamos chegando a 50 inscritos! Galera, vou deixar links aqui na descrição, que é o do Anderson Nunes, que vai ser também os Patetas, que eles fizeram, né? Que são meus amigos. Então, Patetas, pô. o Patetas, que é o Henrique, são os Patetas. E Anderson Nunes é o nome dele, Anderson. Aí a gente tá trazendo mais um vídeo hoje. E sem mais nenhuma enrolação, vamos logo. Aqui está a jarra de água. Chapa, deixa eu enxugar. Cada um vai beber meia água. Porque aqui tá tudo melhor. Eu vou ser o primeiro. Pode continuar, Edson? O quê? Posso? Aí a gente vai contar de 1 até 3. Vai os três, os dois juntos? Não, os dois juntos não. Vai comer sem fazer careta. Mas tem que ficar aqui, ó. Peraí. Pode comer de pedacinho para assim? Eu conto, vice bicho. Pode? Não, tem que comer de pedacinho. Não, tem que comer. Pode comer de pedacinho, pedacinho. Se quiser. Eu vou contando, viu? 1, 2, 3 e já! Sem fazer careta, viu? Amarra. Ó, tá fazendo, pode fazer não. Bora pra ali, ó. Aí vai estar gravando. Bora, como agora tudinho? Galera, se tiver muito barulho é por causa do som que é lá no... Aí, ó, na frente, porque o som é muito grande. Vamos. Meu tudinho, galera. E agora sou eu, né, galera? Vai já radada um pouquinho. Sou eu agora, galera. Vai. Vai valendo? Quanto de 1 a 3? 1, 2, 3 e já! Oi. Não pode fazer careta. Ai, mas outro pedaço depois como. Eu só dei 3 mordidas só. 1, 2, 3. Posso beber água? Pode, bebe. Tá entalado, é? Tá entalado, é? Então. Falta o último, galera. Ah, bicho, tu mastiga e depois tu engole logo. Tu não fica assim, ó. Até o finalzinho não, tu. E engole. É a dedinho, né?
Engole. Galera, cumpri o desafio. E eu fiz o desafio, galera. Nós já não fizemos careta. E hashtag 6, que a gente fez o desafio já. Já fomos para hashtag 7. E se vocês gostaram do vídeo, se inscreve no nosso canal aqui embaixo. Anderson Nunes e o Edson do Vale. E dá aquele like. E é nóis, e até o próximo vídeo. Falou!